fica lenta, neblina. Sou obrigado. Por Jack e por mim também. Fight. Lhe prometeu apenas mentiras e ilusões. Ela é a mãe do Shinnok, o arquiteto da sua escravidão como corrompido. Mas... não. Ela é a mãe de Cetrion. E a Cetrion é a irmã do Shinnok. Na nova era da crônica, Shinnok será as trevas que equilibram a luz da Cetrion. O que só vai acontecer se os reinos continuarem se enfrentando. O que eu fiz? Sou um idiota. Não, nunca é idiotice lutar pelo bem da sua família. Desculpe, Raiden. Prometo que vou consertar isso. A sua inevitável. Fight.
não gaste meu tempo. É uma pena para você. O mar de sangue é infinito. Você cairá para sempre. Você me respeita agora, Raiden. Os guerreiros afundando sua frota estão sob meu comando. Você fez um pacto demoníaco com a Crônica, Frost. Você me ignorou a vida toda. A Crônica sempre reconheceu meu talento. Fight! Oh!
inveja e a ambição lhe corromperam. Que desperdício de potencial. Ela poderia ter feito bem, comandando os ciborgues Lin Kuei. Ela que comanda, não o Sector. Se for isso, existe um elo. Eles seguem o que ela pensa. Então serão derrotados junto com ela. Crônica conseguiu nos colocar um contra o outro. Este ciclo tem que acabar, Liu Kang. Desta vez vai acabar! Quanto poder! É dádiva da Crônica? Dádiva de mim mesmo, eu diria. Você roubou sua alma. Corrompeu sua própria essência. Uma lição que você me ensinou, Raiden. Combater meus inimigos de toda forma possível. Fight. Shinnok.
Todos têm um caminho. Eu dominei as trevas que habitavam em mim. Você deve fazer o mesmo. Você vai ter que me matar. Eu prefiro salvar você.